Bebê. Hã? Eu não falei assim, não. Vou matar. Ó, o maluco. Um cara começou a falar que era viado. Você é viado? Não! Oi? É Biri. Pergunta pra gente! Pergunta pra rala, gente! Rala, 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 rala! A pergunta que eu tenho pra você. Ah, vai te tomar no cu, rapá? Tá, o pessoal já tá meio mamado. Tu bebeu, não bebeu? Não, ele bebeu. Tá com uma carinha de... Bicha atrevida! Aqui, a pergunta. Ah, qual é, minha mãe? Qual é, minha mãe? Como assim, cara? Aí, na moral, tá zoando o bagulho. O quê? Ah, não, tu tá zoando, pô. Fala, cara, fala aí o contrário, não, tá usando bagulho.